Alô, galera do M30, estamos aqui na quadra Leopoldo para entrevistar mais um jogador de basquete, o Elielson. Ele treina todas as quintas-feiras aqui e a gente veio aqui para fazer essa cobertura do M30. Elielson, gostaria que você falasse um pouco o que é praticar o basquete, jogar o basquete para você. Para a minha experiência que eu tive até hoje, basquete é uma modalidade que exige muito dedicação. E eu vim nas quintas-feiras, para mim, eu também acho que pego um pouco do meu tempo, mas eu acho que é um entretenimento para mim, uma diversão. E eu não tenho melhor, você fazer o que gosta. Eu gosto de praticar basquete, jogar basquete, brincar com os colegas, enfim. E você é um jogador experiente, né? A gente vê que o basquete tem 16 anos aqui em Cachoeirinha. E eu conversando com a galera, eu vi a dificuldade que tem hoje para financeira para manter esse evento aqui na cidade, esse esporte. Digamos que viagens, quando o time viaja, bolas, né, tudo isso precisa. Como é que vocês fazem para enfrentar tudo isso? Isso, sobre isso sempre tem as despesas, né? Principalmente com a bola, que a gente usa bastante. A gente pega e faz aquela famosa vaquinha e cada um dá 5, dá 10, dá 20, quem puder dá mais. E quando a gente vai ver, já está com o valor da bola e compra a bola. E sobre as outras coisas também, viagem, quando tem um torneio fora, a gente ajeita, procura sempre se ajudar para poder não morrer o basquete. Tá? Sempre se ajuda, uns aos outros para fazer aquela vaquinha e até com uma viagem no passado a gente vai. Elielson, o que incentivo você passa para aquela galera que quer brincar o basquete e assim, ainda não sabe, ou então talvez fique assim meio tímido para vir, para se turmar com a galera? Faz um convite aí ao pessoal que se interessar. Convido quem tiver uma dúvida ou receio sobre o esporte. Não é um esporte que você é tão agressivo, não fique com medo. Venha, e o principal, fazer uma tentativa. Se você não tem que fazer a tentativa, ficar só com o pé na frente ou atrás, então você não vai conseguir. Venha, receba o convite da gente, venha bater um rachinha, treinar, jogar na amizade, e se você gostar, você fica. Se não, você tenta outro esporte que você se agrade. Sempre a gente tem que estar tentando as coisas para poder se adaptar e ver se agrada do esporte ou de qualquer outra coisa que você esteja procurando fazer. É isso aí, Elielson. Dá aí um conselho à galera ainda que não se inscreveu no canal M30 para dar apoio ao nosso canal. Se inscreva no canal, curta, compartilhe e dê aquela famosa força, aquela ajuda para o canal crescer e não se esqueça do basquete. Valeu, galera. Pois, obrigado, Elielson, pela entrevista, bela entrevista. E assim nós finalizamos essa matéria com uma bela entrevista. Valeu, obrigado mesmo.